y a tirarme a mí. Mira, como si decía... Es para mí. Olha os apanhados, olha.
ao crescente fica para ali. Não, não, agora vamos beber o café a Cascais. Ah, pronto, vamos ver, vamos lá ver se não vais à brigada. O Porto, Porto é 300 km. Tenho que pôr gás óleo antes. O Carlos ensina-te o caminho. Ah, não pode brincar com isto.